você apareceu no momento onde que eu não esperava mais encontrar amor verdadeiro e você aconteceu. Eu te quero muito e para sempre. Te amo. Cada um a sua mulher, assim como Cristo amou a igreja. Como Cristo amou sua igreja, dando a sua vida pela sua igreja. Agora, basta a mulher e o homem, cada um fazer a sua parte, e isso durará para sempre.